Estamos de volta com o nosso programa e é sempre bom lembrar, fique em casa. Só saia de casa em caso de extrema necessidade. Quando sair, use máscara. Sempre que possível, use álcool em gel e sempre, evidentemente, lavando as mãos com água e sabão. Vamos juntos combater essa pandemia da Covid-19. E chegou o momento do alô. Um abraço para todos os amigos de Imperatriz no Maranhão, de Rondônia, sempre ligados aqui no nosso programa. E para os amigos Sérgio Godinho, Sérgio Henrique, Coló Filho, Ilina Tachi, Jorge, Capijuba, Ana, Pedro, Jasmina, Dema de Oliveira, Dió e todos da equipe do jornal O Progresso em Imperatriz. E um abraço também para o amigo Ricardo Júnior, do site Nortão de Porto Velho e toda a sua equipe. Valeu, meus amigos, muito obrigado pela parceria. Um abraço para a dona Cláudia e toda a equipe da Desbrava Chevrolet, sempre com promoções e facilidade para você adquirir o seu carro zero ou seminovo. Procure a Desbrava Chevrolet em Paraopebas e em Marabá, no Pará, e faça um bom negócio. E agora a gente volta a apresentar mais músicas da dupla mineira Johnny Marcos e Maurinho.
Muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. E a gente termina o programa de hoje com mais música da dupla Johnny Marcos e Maurinho, de Minas Gerais. Valeu, pessoal. Um abraço e até o nosso próximo encontro. Meu amor, pra
Conexão Rural. Oferecimento. Prefeitura Municipal de Parauapebas. Cuidando da nossa gente. Frigorífico Rio Maria. Unidade Canaã dos Carajás. Confiança e qualidade. Hipercena, compromisso com menor preço. Campo, Companhia de Promoção Agrícola, Tecnologia e Sustentabilidade. Desbrava Chevrolet, Parauapebas e Marabá. Sua referência em concessionária. Farmácia Zero Hora. Saúde para você em Parauapebas. Vetoquinol Saúde Animal. Produtividade com lucratividade no campo. Agropecuária RR, Grupo Zucatelli, Marabá, Pará, Imperatriz, Maranhão. As farmácias Zero Hora têm história em Parauapebas. Há mais de 25 anos, oferecendo o melhor no segmento farmacêutico. Sempre se reinventando. Oferecemos o melhor em medicamentos de todas as linhas. Somos credenciado no Farmácia Popular. Genéricos com até 80% de desconto. Descontos exclusivos, direto do laboratório. Perfumes importados, presentes e acessórios, brinquedos e muito mais. Entrega grátis. Farmácia Zero Hora, Rua 10, número 210, Cidade Nova. Conheça nossas filiais. Rua Sol Poente, Bairro da Paz. Rodovia Faruque Salmem. Avenida Inglaterra, Bairro Novo Horizonte. E Avenida dos IPs, Cidade Jardim. Farmácia Zero Hora, saúde pra você. A castanheira ao lado do lago é o cartão de visita da fazenda RR Sororó, localizada no município de Marabá, no Pará. A família do criador Reinaldo Zucatelli chegou no estado há 42 anos. Nesta região, eles estão desde 1992. Então nós estamos aqui há 25 anos e começamos somente no gado comercial e há 16 anos nós estamos no gado PO com melhoramento genético também. A gente vem trabalhando essa parte, né, de fertilidade, né, de ganho de peso para poder entregar para os nossos clientes pecuaristas da região do Pará e de outras regiões do Brasil um produto que ele possa imprimir, né, um melhoramento na bezerrada, na vacada que ele vai cruzar. Venha deliciar as coisas de Goiás da Pamonharia Carro de Boi. Tudo feito com aquele jeitinho caseiro. Pamonhas, doces e salgadas e outros sabores. Mingau de milho, milho verde, manteiga de leite, biscoito caseiro, pão de queijo e queijo coalho. Pamonharia Carro de Boi é de dar água na boca. O avanço da pandemia é dever de todos nós. Faça parte dessa campanha. Proteja você e a sua família. Fique em casa por nós. Fique em casa. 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 Uma campanha da Associação de Imprensa e Comunicação de Parauapebas, AICOP. Meu amigo produtor rural, o Contrac injetável é um endoxida de dupla ação para o controle prolongado e efetivo nos vermes e carrapatos. Gado limpo, sadio e ponto para o desenvolvimento. Meu amigo produtor, adquira Contrac injetável e tenha uma recria muito curta com mais ganho em produtividade. O IOP, Instituto de Olhos de Parauapebas, possui estrutura para atendimento avançado em oftalmologia. Conta com os mais modernos equipamentos para diagnósticos e profissionais de excelência. Dr. Hipólito Reis, Dr. Miguel Reis e Dra. Camila Xavier. O IOP oferece os seguintes tratamentos: cirurgias a laser para correção visual, catarata, glaucoma e de retina. O Instituto de Olhos de Parauapebas está localizado na Rua D, 585, no bairro Cidade Nova. O frigorífico Rio Maria inaugurou sua segunda unidade em Canaã dos Carajás. Agora ficou mais fácil, vantajoso e seguro para você, pecuarista da região. Em seus 16 anos de atividade, o frigorífico Rio Maria sempre teve como compromisso trazer transparência no abate de bovinos e segurança nas suas negociações. É uma empresa tradicional no sul do Pará, concentrando todos os seus investimentos na região. Frigorífico Rio Maria. Confiança e qualidade.
A Campo é uma empresa nipo-brasileira com uma história intimamente relacionada ao desenvolvimento do Cerrado brasileiro. Sua trajetória tem início em 1978 com a implantação do maior programa de desenvolvimento agrícola do país. O Programa de Cooperação Nipo-Brasileira para o Desenvolvimento dos Cerrados, PRODECER. A Campo se tornou referência dentro e fora do Brasil, levando a tecnologia desenvolvida para países da América do Sul e Central, Ásia e África, além de novos projetos em diversos estados brasileiros, incluindo Pará, Maranhão e Tocantins. Temos o Departamento de Biotecnologia, na Bahia, e temos 5 laboratórios em Minas Gerais que atuam nas áreas agrícola e ambiental. A Campo foi criada para ajudar a você, produtor rural, a crescer e se desenvolver com tecnologia e sustentabilidade. Internet banda larga é com a Flechanet. Serviço de internet de alta performance. Flechanet, suas escolhas colocam você à frente. Flechanet, sua plataforma digital. Solicite nossos serviços. Fone 94 981 16 74 71 ou 3346 1333. Colégio Conexão, sua melhor escolha em educação, mais do que formação. Realização de sonhos, projetos e objetivo. Material didático da Rede Pitágoras, ensino de qualidade, profissionais especializados. Matrículas abertas, ensino infantil, fundamental e ensino médio. Colégio Conexão, sua melhor escolha em educação. Rua B311, Cidade Nova. Fones 3346-1584 e 99151-8152. O agronegócio brasileiro continua. O agro não para. O agro não para. O agro não para. O agro não para. Nós intensificamos o nosso trabalho de comunicar aquele que precisa da informação séria, embasada, com qualidade. E cumprir com o nosso papel na comunicação do agro. Estamos produzindo bastante conteúdos sobre agronegócio. O agronegócio continua sendo o motor da nossa economia. Contem conosco nas redações, no campo ou em casa. Nós temos orgulho de ser comunicadores do agro. E pode ter certeza absoluta. A gente está muito feliz de seguir sendo comunicador do agronegócio e juntos vamos superar esse desafio. Viva o agro! No ir e vir das boiadas, a pecuária vive um eterno movimento. O movimento de produzir mais, aumentar a produtividade e melhorar a rentabilidade. A Vetoquinol Saúde Animal apresenta ao mercado um grande movimento em prol da evolução da produtividade. Vetoquinol Resolve. Um movimento que tem o objetivo de levar ao campo um pacote de soluções e serviços permitindo ao pecuarista de corte e leite melhorar seus índices zootécnicos e promover a evolução dos profissionais do campo através de capacitações. Mais do que oferecer produtos, o Vetoquinol Resolve mostra que estamos sempre ao lado do produtor, buscando prevenir e tratar os principais problemas sanitários que ocorrem da porteira para dentro da propriedade. Saiba mais sobre o movimento acessando o nosso site. Próximo de você, sempre haverá um profissional qualificado Vetoquinol para auxiliar a estruturar o melhor programa sanitário em sua propriedade. O agro está em crescimento e juntos vamos crescer mais. Mais do que nunca, estamos prontos, pois a Vetoquinol resolve.